Escolhi a Católica depois de ponderar todas as minhas opções no curso que eu queria, que era o curso de Direito. Achei que a Católica, a nível de plano curricular e a nível de um projeto de futuro, me oferecia, tinha uma melhor oferta do que as restantes faculdades. Eu essencialmente escolhi a Católica por ter a noção que, seguramente no Porto e com grande probabilidade no país, era a melhor escola de Direito. Beneficiamos de um corpo docente excelente, de termos sido pioneiros na implementação do processo de Bolonha. O ensino tem uma enorme preocupação de rigor científico e académico, mas é também um ensino muito preocupado em dar-nos uma perspectiva prática da realidade científica. Em todos os parâmetros, a Católica é muito forte de formar juristas. A Católica dispõe de um leque gigante de conferências, seminários, o evento, o Rumo, que acho que é super importante para os alunos. Conferências, workshops com diferentes sociedades de advogados, empresas, visitas aos locais destas empresas, destas sociedades de advogados, são não só promovidas pela direção da escola, como são também promovidas ou pela Associação de Estudantes, ou pela Católica Science Corporation, ou pelo Gabinete de Emprego. E por isso esse tipo de eventos são, na minha opinião, bastante importantes, quer para a nossa formação, quer para o nosso futuro. Eu acho que há uma grande diferença entre a Católica e as outras universidades. E isso é especialmente visível no mercado de trabalho. Aliás, mesmo no fator de empregabilidade, nota-se que a Católica tem uma empregabilidade, pelo menos a meu ver, nas grandes sociedades, muitíssimo superior às outras. Fruto da reputação, fruto da qualidade que é sempre mantida a nível da própria instituição, de facto, o selo e a marca, entre aspas, Católica, tem um peso bom no mercado. A partir do momento em que eu entrei numa sociedade de advogados, e que comecei a perceber mais ou menos o que era determinante ou não no momento do recrutamento. O facto de ser da Católica tem mesmo muito peso. Preparou-me para a vida profissional, para lidar com diversas competências, para saber articular vários problemas. Também uma boa aposta, e acho que a Católica marca um bocado pela diferença nesse sentido, no facto de haver uma grande abertura do corpo docente aos alunos, no facto de estarem sempre disponíveis para tirar dúvidas. Estão sempre lá, não é só nas aulas, não é só também no apoio em casa, também aqui na faculdade, quando se passa por eles são sempre impecáveis, sempre impecáveis. Conheci cada um dos professores me conhecia pelo nome, a mesma coisa com os funcionários. Portanto, sente-se mesmo que não somos só um número cá dentro. É quase uma família, a Católica, é isso que eu sinto. Para além do bom ambiente que há entre a ajuda, entre os próprios alunos, o serviço que eles fornecem em termos de apoios escolares, de bolsas de mérito, acho que está tudo pensado para o sucesso do aluno. Sinto um grande orgulho na Católica em mostrar essa preocupação com os estudantes e em premiar realmente a excelência. Eu entrei um bocado desamparado e lá está, foi um bocado natural a entrada na praxe e sempre me diverti muito, estando lá com o espírito certo. É das melhores experiências que se pode ter na universidade. Os diferentes grupos estudantis, seja a praxe, seja a Tuna, seja a Associação, seja a Elsa, um maior envolvimento de todas estas pessoas e todos estes grupos para proporcionar aos nossos estudantes um sentimento de casa. É, sobretudo familiar, uma pessoa que sente-se em casa, sente-se acompanhada. Convivemos com pessoas de uma forma muito intensa, muito tempo, às vezes em determinadas circunstâncias quase 24 horas por dia. E isso cria laços muito fortes, isso não há mais lado nenhum do mundo. Eu acho que eu adoro esta faculdade. Já estou. E espero, até ao final do curso, ainda poder aproveitar muito mais, porque, de facto, a vida académica é espetacular. Para quem estiver a pensar se ir a este curso de Direito e vir para a Católica, acho que faz uma boa escolha, vai ser bem recebido com todo o apoio do mundo e vai, de certeza, ter sucesso no seu futuro profissional. Portanto, é isto.